Quarto já tá ok. Já passei um pano no chão. Falta secar agora, né? Estiquei a cama também, troquei o lençol da cama. Separei aqui, gente, umas roupinhas, né? Que não cabe mais na Aruna. Essas daqui eu separei por cima, gente. Separei por cima mesmo, mas ainda tem algumas aqui. Separar e juntar com essas daqui, né? E aí, tem aqui roupinha que eu comprei pra ela, roupinha que ela ganhou, que não dá nela, né? Então, vou deixar aqui. Aqui tem as primeiras roupinhas que eu separei de Aruna, gente. As primeiras. As primeiras de todas. Essa daqui ela nem chegou a usar, porque não coube. Não coube nela. Mas assim mesmo, né, gente? Aqui tem luvinhas, aquelas coisas que eu comprei, que eu também malmente usei, gente. Que vocês sabem que luva mesmo, a Aruna não usou. Então, tá tudo aqui, ainda novinha. Tem touquinha também, tudo aqui. Então, depois eu vou organizar. Tem esse tanto aqui que eu separei, que eu tava organizando aqui. Acabei nem filmando pra vocês, mas eu tava dando uma organizada aqui. A Arlan comprou esse negócio aqui de mofo. Ele comprou desse daqui, do pequeno, né? Aí ele comprou três. Eu já coloquei aqui pra uso, né? Já coloquei um nessa gaveta. Na primeira eu não coloquei. Aí eu coloquei na segunda, onde fica as roupinhas. Coloquei nessa daqui, onde fica fralda, paninhos. Tá vendo? Tá ali. Tá aqui. Coloquei uma aí também. E coloquei uma na última. Na última gaveta eu coloquei ali. E aí, gente, aqui eu não coloquei, porque não precisa. Aqui não apresentou nenhum mofo, nem nada disso. Eu sempre limpo, passo um paninho, mas não apresentou mofo nenhum. O negócio só é aqui mesmo, nessas partes das gavetas, por causa do fundo, né? E aí, eu falei pra vocês que eu ia passar o verniz em lata, só que a gente ainda não comprou. Então, eu vou comprar o verniz e vou passar nela, e aí eu mostro pra vocês. Mas aí foi a que eu separei hoje, essas roupinhas, né? E tem mais lá no quarto. Ou lá na sala, vou mostrar pra vocês. Por enquanto tá assim, gente. Coloquei um lençolzinho novo. Botei, vocês estão vendo, né? Arrastei a cama pra cá de novo, né? Coloquei a cama pra cá de novo. E aqui vai ficar o berço de Aruna. O berço dela lá na sala. E aí, quando eu for dormir, a gente traz o berço pra cá. Mas por enquanto tá assim.